As águias são algumas das maiores aves. Eles estão no topo da cadeia alimentar, com algumas espécies se alimentando de grandes presas, como macacos e preguiças. As águias têm uma visão incrível e podem detectar presas a até 3 km de distância. Com exceção de alguns abutres, as águias são geralmente maiores do que outras aves de rapina. Eles têm pernas fortes e musculosas, garras poderosas e grandes bicos em forma de gancho que lhes permitem arrancar a carne de suas presas. As águias variam em tamanho. Uma das menores espécies, a pequena águia, tem cerca de 45 a 55 centímetros. Em contraste, a águia marinha de Ceteris tem cerca de 36 a 42 pol, 91 a 106 centímetros, de tamanho, e a envergadura pode atingir aproximadamente 72 a 96 pol, 2 a 2,5 metros. A visão é o mais forte de todos os sentidos de águia. Os olhos são grandes, podem ocupar quase 50% da cabeça e pesar o mesmo que um olho humano. A visão de uma águia é 4 a 5 vezes melhor do que a de um humano. Os olhos de águia estão em um ângulo de 30 graus do centro do rosto, o que dá às águias um campo de visão maior. As águias podem ver 5 cores básicas para as nossas 13 e podem detectar a luz ultravioleta. Os cones são células que detectam luz e são sensíveis à cor. Uma das razões pelas quais as águias têm uma visão melhor do que os humanos é porque suas retinas, uma camada na parte posterior do globo ocular, tem mais cones. Temos 200 mil cones por milímetro quadrado, enquanto as águias têm 1 milhão. As águias são predadoras de ponta, o que significa que estão no topo da cadeia alimentar. O que as águias comem depende das espécies e dos alimentos que estão disponíveis para elas, mas todas são carnívoras e vivem de uma dieta de carne e ou peixe. Gostou do vídeo de hoje? Se você gostou do vídeo, compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo.